Salve galera do YouTube, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou Dorton Tutoriais e hoje, como eu expliquei aí no título, como colocar renderização dos seus vídeos em 60 FPS aqui no PowerDirect Pro, beleza? Eu estou usando esse aqui Pro e vou também deixar o link gratuitamente para você baixar na descrição desse vídeo. Então vamos embora para não perdermos mais tempo. Vou clicar aqui em New Project. Você pode escolher o projeto aí 16:2.9, que é o 1280x720, que é a versão ideal para o YouTube, ou 9:2.16, que é para câmera de selfie para vlogs, beleza? Eu vou escolher aqui 16:9, vou colocar o nome no projeto, beleza? Vou estar Dorton mesmo, como se fosse para mostrar para vocês para exemplo, beleza, galera? Vou colocar o OK. A gente vai ser direcionado para essa página aqui, só informando a vocês que eu não sou muito fã aí do PowerDirect, eu uso muito mais o KineMaster, mas esse vídeo vai ser sensacional, é um ótimo editor de vídeo e também o um link, claro, vai ficar para você baixar na descrição. Então vou trazer aqui para vocês um vídeo para cá, beleza? Para mostrar o exemplo que a gente vai fazer a renderização desse vídeo. Vou trazer esse vídeo aqui mesmo, como ele é só exemplo, vou clicar em qualquer um aqui que eu tenha. Vou clicar nesse aqui que eu cliquei no mais recente, vou clicar em mais e vai vir para cá, ó, bem rapidinho. E depois de ter feito isso, posso dar um play. Ele vai dar aqui algumas informações, tutoriais e tals, beleza? Vou acelerar aqui. E aqui, galera, depois de ele estar aqui na minha timeline, vocês podem ver que foi tudo direcionado para cá. É só você clicar aqui então em essa chave, aquele filmezinho lá em cima em configurações, é só você clicar aqui em cima e ir em produce vídeo ou produção de vídeos. E aqui você vai ser direcionado para essa página aqui em Save to Gallery ou SD Card. Você vai clicar e aqui, galera, uma dica muito bacana aqui que tá o mistério: você vai poder fazer a renderização agora. Ultra HD 4K você também pode renderizar, mas ele não vai estar te dando opção aqui de você colocar em mais de 30 frames, beleza? Beleza, então aqui vai ficar em 30 normal. Agora em Full HD, tá? Para você colocar em mais de 30 frames, olha só, ainda em settings. Você depois vai em frame rate e aqui você pode colocar em 60, dá um OK, ó. E aí você vai poder renderizar de boa. Em HD também, você vai em settings. E aqui é só clicar em frame, se não tiver em 60, é só clicar aqui na opção de 60 FPS e dar o OK, beleza? E SD também, você pode aumentar o frame rate, colocar em 60 FPS, que vai ficar sensacional o seu vídeo. E depois de ter feito isso, é só clicar em produce e ele vai produzir o seu vídeo em 60 FPS, vai ficar muito show de bola, beleza, galera? Então espero ter ajudado a todos vocês aí. Link na descrição desse Power Direct, se eu não me engano. Eu vou mostrar aqui a versão desse Power Direct para vocês. É rapidinho, beleza? Indo em configurações, settings. Essa versão que eu estou utilizando para mostrar aqui rapidinho para vocês é uma versão aqui Pro. É a versão 4.1.1, beleza? Que está disponibilizando o FPS em 60, beleza? Então, ele é Pro. Link na descrição, sem a marca d'água, para você baixar caso você queira optar pelo Power Direct. Também vou deixar o link do KineMaster Pro 4.8.8, se você desejar também, sem a marca d'água, na descrição, beleza? Galera, não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Você sabe que ultimamente nem todas as pessoas estão recebendo nossos vídeos, porque o YouTube está meio bugado, mas ative aí, clique no sininho quantas vezes puder para receber nossas notificações e não se esqueça de se inscrever no canal. Então, como você já sabe, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço para todos vocês e, lógico, galera, até o próximo vídeo. Valeu!